Olá pessoal, bem-vindos. sou Dan Roberts. Semana já deixa aquele like no vídeo, se inscreve no canal e a Meg Prime voltou junto com a nova. Então aqui hoje, nesse exato momento agora, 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 agora chegou, rapaz. Eu estou na live, vocês têm dúvidas, tá? Então se você quiser entrar aqui nas nossas lives? Trovo.live/barra Estou exatamente nesse momento e assim que esse vídeo foi postado é quando está disponível a nossa Meg Prime. Como você vai fazer, gente? Ó, é bem simples, tá? A gente vai estar tá descobrindo aqui os melhores lugares para estar farmando essa belezura. Porque é o seguinte, rapaz, isso que demorou para vir, viu? Mag Prime e a nova Prime. O que acontece, gente? Ó, lei da Mag e da nova, tá? Tem as armas que vêm com a relíquia. Como você vai ter que fazer, gente? Você vai ter que farmar a, as Aias. Aqui, ó. Ó, e essa semana, gente, de hoje até o dia 23. Você vai pegar a Mag e a nova Prime, beleza? Na live eu esperar direitinho. E amanhã cedo prometo trazer os melhores lugares quem tá formando Aias. O que seriam Aias, tá? Aí são as moedas. São o tipo uma moedinha de troca que você vai ter que ir lá no Bazar da Maru trocar, tá? Por, pelos itens, pelas relíquias. E depois eu vou fazer também pra vocês uma dica de como você abrir as relíquias e maximizar a sua sorte, beleza? É um vídeo curtinho, só esperando você aqui para ver, tá? Olha que legal, ó. Lembrando, a gente tem essa semana. Hoje, agora. Nesse caso, a entrou aqui, abriu a live. Eu tô na live agora. Vem vem pra trovo, tá? Você tem de Hoje, até o dia 23. Show? Depois vamos ter o Limbo Prime e a Trinity. Olha, olha a chance que você não, que você não vai. Você não pode perder de ter os Warframes. Imagina, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 Warframes. Você tem a Mega Nova, agora. Você tem o Limba a Trinity, a Mesa e o Herald. Tá tudo voltado já, né, gente, ó. O Volt, Lock, Loki. O tão sonhado Loki que tá ali, ó. Caro, hein? Tava, né? Eu acho, né? O Vobão West. Rapaz. Rapaz. Imagina a conta vai ser a zero com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16 Warframes. Top. Falou, gente. Então, a gente tem... De hoje até o dia 23, tá? Então espero você na Trovo Vem aqui participar das minhas lives Só pra a gente finalizar aqui Show! Eu tô fazendo live todos os dias, tá? Também quero mandar um abração pro pessoal que anda Apoiando o um canal Temos aqui, ó Nossas Pix Lives, tá? Então, no canal Opa! Opa, cadê? Aqui, ó, tá? A gente tem aqui o pessoal que anda apoiando o um canal Tá? Então vem pra live na Trovo Vou mostrar pra vocês os horários da nossa live aqui, ó Nesse exato momento Opa! Nossa, tem a lojinha nossa aqui, ó Nesse exato momento Também live, tá? Geralmente a gente começa a live das 6 da tarde Até as 11 Segunda a sexta, dois horários, tá? Só que aqui, como é um evento exclusivo, quatro horinhas, já tô na live aqui. Rapaz, e vai, a gente vai até onze, sei lá, rapaz. Eu não sei pra onde vai. Só vem pra Trovo aqui, pra falar dos sorteios, dos eventos. Tem uma lojinha com, com um monte de personagens primes também disponível, tá? Então vem pra Trovo, espero você aqui. Vamos farmar junto e vou descobrir quais são os melhores lugares pra tá pegando essas aias. E espero que seja fácil. Se for fácil, rapaz, vai ser muito bom. Falou, gente deixe o like no vídeo. E sai você na trova aqui, também tá, os nossos horáriozinhos. E tá, também, tem nossos Pix aqui, agradecer a pessoal que anda fazendo pics, Pix, tá? O, o Careca GM, o Mefranco, tá? O Kenshin, tá? O Abel, tá? E aquele verdinho lá, na, lá em cima. Também aquele verdinho ali, o verde. Aparece a mensagem na tela. Então, agradeço de coração a todo mundo que anda apoiando a gente na trova. Tamo crescendo? Tamo crescendo, rapaz. É, tá ficando bom. Falou, gente. Então, até mais, vem aqui para Trovo, eu espero você. É uma plataforma de streamer, concorrente daquela roxinha maledita. Na Trovo, ela trata a gente como gente. Falou, gente? Vem, vem para Trovo você também e larga aquela roxinha maledita. Tchau, deixa o like no vídeo, tchau.